Boa tarde, meus irmãos, graça e paz. É tão bom estarmos mais uma vez na casa do Senhor para poder adorá-lo, estarmos juntos em comunhão. Esse é o privilégio que nós temos aqui no Brasil, que em muitos países não desfrutam desse privilégio. Queria te convidar a se colocar de pé para que nós entregamos esse momento ao Senhor de adoração. Que Ele seja o centro de tudo aqui nesse lugar, amém? Senhor, nós queremos te agradecer, Pai, porque o Senhor nos deu o privilégio de estar na Tua presença, de estar na Sua casa e de ser a Tua igreja. Eu pedi, Senhor, que o Senhor tome o Teu lugar, o lugar de único, digno de toda honra e de toda glória. Receba o nosso louvor e a nossa adoração, no nome de Jesus. Amém e amém. Amém? Amém. Graça e paz, amada igreja. Como de manhã nós falamos, eu e o pastor Carlos, retornamos do nosso descanso, das nossas férias. Estamos prontos aí para 2020, para trabalhar muito mais no reino do Senhor Jesus. Então, nesse momento, eu quero convidar todos vocês a continuar adorando, exaltando, declarando que existe um Deus que está acima de todas as coisas, um Deus que nos surpreende, um Deus que opera maravilhas, um Deus de milagre, amém? Você pode aplaudir ao Senhor Jesus? Aplauda mais forte ao Senhor Jesus! Aleluia! Vamos regozijar no Senhor! Assim, ó! Regozijai-vos, regozijai-vos no Senhor Jesus. Cantai, dançai, salmodiai, vós o rio. Com alegria se lembrai a Cristo Jesus, Messias, Rei dos reis, eterno Deus, Criador de toda a terra. Adorai, pois nos deu vida abundante. Ele nos deu vida santa, vida santa. Plenitude de louvor. Plenitude de louvor.
Senhor Jesus, amém? Aleluia. A palavra de Deus nos diz que nós temos que descansar tão somente no Senhor Jesus. Porque Deus, Ele trabalha para aqueles que nele confia. E o trabalho não é nosso, o trabalho é do nosso Deus, amém? Continuemos adorando ao Senhor. Declarar mais uma vez, não tenhas sobre ti, Senhor, um só cuidado qualquer que seja. Não tenhas quando enfim tiveres que tomar decisão. Entrega tudo a mim. Descanse tão somente nele. Nós temos um dono, e esse dono é o nosso Senhor Jesus. Nós temos um autor que escreveu a nossa história e que escreve, continua escrevendo histórias lindas. E essa história, o final dela, sempre será um final de vitória, porque com Cristo é vencer ou vencer. Nesse momento eu gostaria, juntamente com o nosso vocal, de cantar um trecho dessa canção. O autor da vida. Tentaram me parar,
me fazer desistir, mas eu não vou negar a fé que há em mim. Eu tenho a missão e vou seguir Jesus, mas eu não abro mão do evangelho da cruz. Mesmo que pedras venham contra mim e com palavras queiram ir, maior é aquele que está em mim. Aleluia. Com Jesus sempre yeah.
Aleluia, aplauda o Senhor. Aplauda o autor da vida, Jesus Cristo. Aleluia. Diz assim: Senhor, disse Pedro, se és tu, manda-me ir ao teu encontro por sobre as águas. Venha, respondeu ele. Então Pedro saiu do barco, andou sobre as águas e foi na direção de Jesus. Mas quando reparou no vento, ficou com medo e começou a afundar e gritou: Senhor, salva-me. Amém. Estava conversando com a Cleides ali e falei: Que louvor, né? Que louvor lindo. E aí eu me lembrei de Pedro. Quando Pedro deixou de olhar para Jesus e olhou para as circunstâncias, olhou para a tempestade, ele começou a afundar. E nós não podemos deixar de olhar para a cruz, de olhar para o autor da vida. Nessas férias eu passei por duas situações que me ensinaram. De tempestades. Eu tive que vir ao Rio e eu conhecia bem aquela estrada. Eu vim num carro, meu pai veio em outro e meu pai falou assim: ó, me segue. Eu falei: não, pai, tranquilo, eu conheço a estrada e tal, mas eu vou parar ainda para colocar combustível. E nessa parada para botar o combustível, eu me perdi do meu pai, mas eu estava com a minha mãe de copilota. E eu segui em frente. Falei: ah, ele não atende telefone, não olha o WhatsApp, eu vou embora. Quando chegou numa certa altura, já à noite, veio uma tempestade tão grande, que eu falei assim: é fácil a gente falar da tempestade da Bíblia, mas quando a gente vive qualquer tipo de tempestade, circunstâncias, enfermidades, adversidade, desemprego na nossa vida, é diferente. E aquela chuva vinha que parecia aqueles filmes 3D, as gotas da chuva grossa vinha assim, na minha direção. Tinha hora que eu queria fechar o olho, parecia que ia entrar dentro do carro. E minha mãe, como copilota, falava: ai, Jesus, ai, meu Deus, ai, me dava mais medo, né? Mas eu precisava: mãe, calma, tá tudo sob controle, tá tudo sob controle. E às vezes a gente passa situações assim. Uma outra circunstância que eu passei, mas quem estava dirigindo era o pastor Leonardo. Nós fomos fazer um passeio no Alto do Caparaó com o pastor João. E na descida, já na pista, nós pegamos uma grande chuva. Aquelas árvores imensas, de um lado e do outro, a gente não enxergava nada. Mas existia um carro na nossa frente que conhecia a estrada, conhecia o caminho. E foi mais fácil, porque nós fomos devagar seguindo aquele carro, seguindo aquela luz que estava na nossa frente. E eu queria falar exatamente isso para você. Siga o Senhor. Olhe para Jesus. E eu quero te convidar. Talvez você esteja passando por momentos difíceis, circunstâncias adversas. Eu quero te convidar a fazer desse momento uma entrega ao Senhor. Vir aqui à frente para que nós possamos estar orando, para que o Senhor esteja conosco, na frente, nos guiando, nos levando para o lugar seguro. Pode vir aqui até a frente, quem desejar, nós vamos estar orando. Nós cremos que o Senhor tem um lugar seguro. E toda dificuldade, toda circunstância na vida do crente é para que nós estejamos mais próximos do Senhor. Amém? Senhor Deus, ensina-nos, Pai, a olhar para Ti, o autor e consumador da nossa fé. Senhor, queremos te pedir, Pai, que no momento de tempestade, no momento de aflição, no momento de circunstâncias difíceis,
o Senhor nos tome pela mão, que o Senhor nos guia, que o Senhor nos leve para um lugar seguro, Pai. Que o Senhor tire todo o medo, qualquer sentimento, Senhor, que nos atrapalhe a olhar para o alvo que é Jesus. Queremos lhe pedir, Senhor, sobre o nosso coração, que o Senhor, ó Pai, venha habitar nele, fazer morada, Senhor, derramar paz, alegria, persistência. E, Senhor, que em breve, Senhor, nós possamos cantar o hino da vitória, porque é o Senhor, ó Pai, que nos conduz. É o Senhor que nos leva para um lugar seguro. É o Senhor que tem um propósito em cada tempestade. E nós queremos lhe pedir, Senhor, aquilo que nós não podemos fazer, que o Senhor tome a nossa causa nas tuas mãos. Toma o nosso trabalho. Toma, Senhor, aqueles que estão desempregados. Que o Senhor abre uma porta, Senhor. Toma, Senhor, aqueles que estão enfermos. Que o Senhor derrame a tua cura. O Senhor pode agir através dos médicos, dos remédios, dos tratamentos, mas nós também cremos que o Senhor é o mesmo, e o Senhor faz milagres, o Senhor faz o sobrenatural. Toma as nossas famílias, ó Deus, que a nossa família esteja sempre alicerçada no Senhor. Tome as nossas causas, as nossas guerras, as nossas lutas, no nome de Jesus, amém e amém. Que Deus abençoe a todos. Boa noite, meus irmãos. Enquanto alguns retornam, nós vamos chamar o nosso pessoal para o culto infantil, os que têm de 2 a 8 anos e os pré-adolescentes de 9 a 11, têm dois cultos simultâneos e separados. Não chamei os menores porque de 0 a 2 o berçário já está aberto desde o início de cada um dos 4 cultos de domingo, então é só levar o seu bebê lá que tem alguém que o ama muito e vai ficar feliz de cuidar dele. Está chegando a campinha, primeiro acampamento para as crianças de 3, 4 e 5 anos. Será dia 14 de março, as inscrições já estão abertas. Se interessar você, vá na sala do GA e pega o link para que você possa colocar os dados lá. Ainda dá tempo de pagar em 3 vezes no cartão. À vista 150, no cartão 160. Tem uma taxa administrativa que o cartão cobra da igreja, de quase 10 reais. Então você ainda pode dividir em 3 vezes. Em fevereiro só em 2, em março é pagamento direto. Maiores informações pode falar com a gente. A irmã Vitória, não posso olhar para a Vitória que eu lembro de quando ela fez aquele momento da Tati, né, gente? Amém, igreja! Quem não viu, depois pega no YouTube, no nosso canal. Que momento! A abertura da nossa EBF esse ano em julho. Vamos orar, vamos fechar os nossos olhos, vamos falar com a pessoa mais importante do mundo, Jesus Cristo Salvador. Todo mundo de olhinho fechado. E você com as suas mãos estendidas. Ore pelas crianças da sua igreja. Ore pelas crianças que estão passando por um momento terrível. Coisa terrível que a infância está enfrentando nos dias de hoje. Ore, interceda, clame ao Senhor. Peça libertação às nossas crianças e salvação. Amém? Vamos orar com a irmã Vitória. Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado por esse dia, que abençoe essa noite, Senhor. Em nome de Jesus, abençoe nosso culto, Senhor. Abençoe o culto aqui em cima, Senhor. Em nome de Jesus, que a gente consiga ter um culto maravilhoso, Senhor. Que Deus possa tocar nas nossas vidas, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amém. Que Deus possa tocar na nossa vida, amém. É só o que precisamos, né? Enquanto as crianças saem, eu quero convidar os irmãos que estão com as salvas. E nesse momento nós vamos honrar ao Senhor com os nossos dízimos e com as nossas ofertas. Provérbios capítulo 3, verso 9 diz: honre ao Senhor com os seus recursos e com os primeiros frutos de todas as suas plantações, e os seus celeiros ficarão plenamente cheios, e os seus barris transbordarão de vinho. Meu irmão, que nessa noite você possa entregar ao Senhor uma parte,
daquilo que o Senhor tem te dado, aquilo que é dele. Vamos honrar o Senhor com os nossos dízimos e com as nossas ofertas. Hosana, Hosana, Hosana,
consagrar os dízimos e ofertas, eu quero convidar você que tem algo a consagrar ao Senhor a ficar de pé. Talvez a sua vida precise ser consagrada, você deseja colocar diante de Deus. E eu tenho em minhas mãos aqui as chaves de dois veículos. Talvez você tenha algo que também deseja consagrar ao Senhor. Fique de pé e vamos orar. Senhor, nessa noite, nessa tarde, comecinho de noite, nós estamos aqui entregando a Ti um pouco daquilo que o Senhor tem nos dado, Pai, através da nossa renda, através do que nós temos recebido, Pai. Toma, Pai, a nossa oferta, o nosso dízimo, Pai. Dá-nos sabedoria, principalmente aqueles que estarão gerindo esses recursos, ó Pai, para que eles sejam multiplicados, ó Pai. Que nunca falte nada sobre cada família aqui, ó Pai. Que as promessas ditas na Tua palavra, elas se cumpram e certamente se cumprirão, ó Pai. Muito obrigado, porque não tem nos faltado nada. Tenho em minhas mãos aqui a chave de dois veículos, ó Pai. Eu peço, ó Pai, que as famílias sejam abençoadas, que eles sejam usados para a Tua honra e glória, ó Pai. Que eles possam conduzir, sim, por isso desde já, livra do acidente, livra do homem mau, livra da situação ruim, ó Pai. Que eles sejam veículos de bênçãos, ó Pai, por onde eles estiverem sendo conduzidos, ó Pai. Mas que isso seja em nossas vidas, ó Pai. E agora, consagrando nossas vidas aqui, cada um entrega algo, ó Pai, algo que cada um coloca diante do Teu altar. Toma nossas vidas, receba, ó Pai. Nós nos dedicamos totalmente a Ti nessa noite, ó Pai. Hosana nas alturas, ó Pai. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus, amém. Você pode sentar. Quero convidar aqui o pastor William, que estará trazendo a boa palavra do Senhor nessa noite. Amém, amém. Bem rápido, queridos, você que gosta de cantar, tocar, próximo domingo estaremos abrindo inscrições para o nosso curso Centro de Capacitação Adore. Ana, fica de pé aí, Ana, levanta a mão. A Ana estará próxima à nossa cantina, então venha fazer a sua inscrição. Você que quer participar da orquestra, da equipe de louvor, fale com a Ana também. A Ana estará próxima ali, bem aqui embaixo, para assim você fazer parte conosco. Para quem faz parte da equipe de louvor, almeja fazer parte, nós temos a Escola de Servo, que irá funcionar a partir do segundo domingo de fevereiro. Então, venha trabalhar conosco. Né? Então, nas férias, eu fui em 3 igrejas. No domingo, não dá para ficar domingo sem ir à igreja. Quarta-feira, eu confesso que eu não fui, mas domingo eu fui. Irmãos, 3 igrejas ótimas, mas nada se compara com a PIB de Irajá. Amém? Não é bom quando você volta para sua casa? Você está viajando, aí você dorme na sua cama. Não tem nada melhor do que a sua cama, não tem nada melhor do que o seu travesseiro, não tem nada melhor do que aquela sua coberta velha, que está velha, que você sabe que tem que trocar, mas é ela que te abençoa e você não consegue trocar. Então, uma bênção muito grande. Tem gente que brinca e fala assim: pastor, está com dinheiro, né? Está rico, estou rico, da graça de Deus. Da graça de Deus, então a gente parcela qualquer viagem 800 vezes sem juros, e a gente vai vivendo a vida, vai se planejando, abre mão aqui, abre mão ali, para poder viajar e curtir outros lugares. Então, que Deus abençoe a sua vida no nome de Jesus, e quando você puder, tire férias, amém? Porque se você não tirar férias, você vai morrer, e todo o seu trabalho vai ficar para alguém usar o que você trabalhou para morrer, alguém vai usar na força do seu trabalho. Então, tire férias, porque é uma grande bênção. Abra sua Bíblia aí, no livro de João 10:10, e Colossenses 3:23-24. Quando a gente volta animado, irmãos. No dia anterior de voltar para cá, para a igreja, eu não consegui nem dormir. 2 horas da manhã eu pensando nas coisas, animado, 3 horas e nada, vinha e falou assim: meu Deus, o que está acontecendo contigo? Falei: amor, amanhã a gente volta, um monte de coisa para fazer, Deus dá ideias nas férias. Quando eu estava de férias, eu só tive só 24 ideias para o ministério. Desse tempo de volta já foram 31. Então, os líderes de adolescentes estão doidos assim: meu Deus, não dê mais férias para o pastor no início do ano, porque senão ele vai matar a gente estando trabalhar. É bom descansar. Então, abra sua Bíblia aí.
em João 10:10 e Colossenses 3:23 e 24, vamos falar sobre vida abundante em Cristo, que vocês estão ouvindo desde o início do ano. Diz assim João 10:10: o ladrão vem apenas para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham plenamente. Vem comigo, Colossenses 3:23 e 24. Tudo o que fizerem, faça de todo o coração como para o Senhor e não para os homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo, o Senhor, que vocês estão servindo. Vamos orar? Senhor, fala conosco, que esse tema venha entrar nos nossos corações, que realmente possamos ver uma vida em abundância em Cristo Jesus, o autor e consumador da nossa fé. Muito obrigado pelos cultos da manhã, a palavra que o pastor Carlos trouxe aos nossos corações, que nos edificou, e que essa palavra também venha trazer marcas espirituais aos nossos corações. Em nome de Jesus, amém. Queridos, antes de entrar propriamente na palavra, quero dar três anúncios do ministério. Primeiro, nós teremos Revolução dia 21 a 26 de fevereiro, adolescentes de 12 a 18 anos, não tem vaga. Se você quiser que alguém vá, você tem que entrar na fila de espera, a não ser que a gente arrume barracas de 10 homens. A gente está falando com alguns militares da nossa igreja. Se nós conseguirmos, conseguir uma, vão mais 10. Conseguiu outra, vão mais 10. Não conseguiu, vai os 136 que se inscreveram mesmo desde outubro. No dia 6 de fevereiro, 7:30, provavelmente aqui no templo, nós teremos uma reunião com todos os pais dos adolescentes. Então é a primeira vez que nós teremos uma reunião no início do ano, além do acampamento. Então a gente quer trocar uma ideia com você que é pai, mãe, avô, tio, você que cuida de adolescente, você é nosso convidado para a gente trocar uma ideia no nome de Jesus. Estamos com a cantina em prol do Revolução, então você não pode ir para casa sem passar lá, e o culto dos adolescentes começa toda sexta-feira. Então vamos para a mensagem: vida abundante em Cristo. Eu me lembro quando eu estava no seminário, professor Gerson, professor de grego, ele ensinava que João 10:10 no grego, quando fala vida em abundância, quer dizer vida de qualidade. E eu te pergunto se você ama a sua vida, se você já leu a sua história e você viu que Deus foi agindo na sua vida desde antes do seu nascimento. Talvez você se converteu na adolescência, e aí a gente pode utilizar uma frase assim: Deus começou na adolescência. Mas Deus não começou na adolescência, Ele começou antes. Talvez você se converteu na juventude, e nós podemos falar assim: Deus começou na juventude. Talvez você se converteu um pouco mais velho, e talvez você vai se converter hoje no nome de Jesus, e Deus pode começar hoje a fazer uma nova história na sua vida. Você ama a sua vida? Irmãos, vou fazer 30, pastor William vai 30, meu Deus, estou ficando velho. Eu amo a minha vida, irmãos. Ontem eu estava lá em Rodilândia, saudades de Rodilândia, no aniversário do meu irmão. Eu amo meus familiares. Minha avó teve 13 filhos, ela não paria, ela cuspia, toda hora era um filho novo nascendo. Eu amo ter um monte de primo, um monte de tio, um monte de gente. A Vivian vai lá e ela fala assim: Rodilândia é a cidade dos William, todo mundo parece contigo. Irmão, você tem que amar a sua história. Você tem que amar porque Deus te deu até os seus problemas para Ele te fazer quem você é. Você ama o seu casamento? Você ama seus filhos? Você ama onde você mora? Você ama onde você trabalha? Você ama o que você faz? Você é feliz com a sua vida? Porque Deus, Ele veio para que nós tenhamos uma vida, Jesus veio para que nós tenhamos uma vida e vida em abundância. Se você morrer hoje, você vai estar satisfeito. Tem uma frase que diz que nós só vamos saber se nós somos pessoas produtivas no final da nossa vida, quando a gente olhar para trás e ver o que a gente fez com a nossa vida. Então imagina, quando você tiver 80 anos, você olhar para trás e você falar assim: eu amei a vida que eu vivi. Irmãos, nós podemos ver sim essa vida em abundância que Jesus prometeu para nós. Nós temos 3 tipos de frutos na nossa vida: o fruto natural, que são as frutas, manga, morango; fruto biológico, que são os filhos, ainda não tenho nenhum, só 2 gatos mesmo; e o fruto espiritual, que é o caráter de Cristo. Para termos uma vida abundante, precisamos ter o caráter de Cristo. A palavra fruto aparece 40 vezes no Novo Testamento.
A Bíblia vai dizer em João 15:8: meu Pai é glorificado pelo fato de vocês darem muito fruto, e assim serão meus discípulos. Para eu ter uma vida frutífera, e para eu ter uma vida em abundância, eu preciso caminhar com Jesus. Ontem lá no aniversário, meu pai falou um negócio muito interessante. A gente estava comendo, e aniversário é bom que a gente come com uma beleza, o pessoal sai da dieta, e aí do nada meu pai levantou assim, e ele falou assim: interessante, daqui a 40 anos, 50 anos, 60 anos, vai estar todo mundo embaixo da terra. Aí uma tia falou assim: que isso, Raminho? O nome do meu pai é Raminho. O que você está falando? Aí eu falei assim: é verdade, pai. Todo mundo um dia vai estar debaixo da terra. A questão é, enquanto não chegamos lá, será que estamos vivendo uma vida em abundância? Eu quero te dar alguns conselhos nessa noite, para nós vivermos uma vida em abundância. Primeiro lugar, planeje-se para fazer coisas diferentes. Fala assim comigo: eu preciso me planejar para fazer coisas diferentes. Irmãos, Deus tem falado muito comigo sobre mudar as estratégias, sobre pensar numa ótica diferente, sobre sair da nossa zona de conforto. Insanidade é pensar que você vai fazer sempre do mesmo jeito e você vai ter um resultado diferente. Devemos fazer o que nunca fizemos para viver o que nunca vivemos. Aonde você vai ter que mudar? Talvez o seu ano de 2019, nós só estamos há 26 dias em 2020, o ano está apenas no começo, mas também um mês já está indo embora. A vida é muito rápida, é um sopro, como diz a Bíblia. O que você vai mudar para o seu próximo, para esse ano? Você vai mudar na sua casa, você vai mudar no seu ministério, você vai mudar como esposa, você vai mudar como marido. No nome de Jesus, esse é um novo ano. Você já sentou, parou e definiu os seus projetos, os seus sonhos? O que você quer fazer? Aonde você quer chegar? Todo início de ano eu paro e vejo o que eu quero fazer para esse ano, o que Deus sonhou para mim fazer nesse ano. Eu coloquei algumas coisas como sugestões, aí você tem que fazer o seu planejamento pessoal. Se puder avançar, por favor. Não está podendo avançar, a gente continua assim meio... Eu botei algumas coisas. Viver para a glória de Deus é o ponto 1, ler a Bíblia e orar todos os dias, entrar na faculdade e cursar educação física, dedicação na academia, não é todo dia que a gente tem um corpinho desse, culto no lar em família. Irmãos, se a gente fizer um culto por uma vez por semana, inclusive meu professor de academia está aqui, está vendo essa vergonha em público, ser um bom marido, ter um casamento profundo e dinâmico, ser o melhor pastor possível, cuidando, discipulando, tendo criatividade e profundidade, cada PGM da nossa igreja multiplicar uma vez, ministério de adolescente crescendo, fazer 3 cursos de crescimento pessoal. Irmãos, ano passado eu queria fazer esses 3 cursos, eu só fiz 1, mas esse ano eu já me inscrevi em 2, e eu vou fazer, porque eu quero fazer coisas diferentes, amém ou não amém? E você também. Ler 24 livros no ano, já li 4, nunca comecei lendo tanto na vida. Formar uma nova liderança, fazer uma viagem maneira com a minha esposa, isso é bom demais. Honrar a Deus com todos os meus compromissos, otimizar o meu tempo, aproveitar ao máximo as oportunidades, cuidar de mim, ter o máximo de organização possível, fazer tudo com o amor, que é o elo perfeito. Trocar de carro, já está 140 mil quilômetros rodados, já está meio cacareco, dando problema, está na hora de trocar. Juntar dinheiro, aí é difícil, né? Comprar de carro, juntar dinheiro, mas está tranquilo. Se mudar e colocar tudo isso em prática. O ponto mais importante é o 22. Porque ideias, o vento leva. Irmãos, se chegar no final do ano e eu fizer lá no culto de gratidão pelo Senhor, e eu ver tudo isso, meu irmão, eu estou nadando na bênção. Quais são os seus planejamentos? Quais são os seus sonhos? O que você vai fazer diferente? Eu me lembro de uma entrevista do técnico Bernardinho, da seleção de vôlei. E o Brasil foi campeão mundial no ano com ele, a primeira vez. O pessoal chegava para treinar 9 horas da manhã. Quando foram campeões, ele deu uma ideia: pessoal, agora a gente vai treinar às 8 da manhã. Foram campeão de novo. Quando chegou depois da comemoração: galera, agora nós vamos treinar às 7. Foram campeão de novo. Se eu fosse o pessoal, eu ia falar: gente, vamos parar de ser campeão para a gente poder descansar um pouco mais. Eles foram campeões de novo. E aí eles começaram a treinar 6 horas da manhã. Eles fizeram coisas diferentes.
para continuar sendo campeões. Não dá para a gente ficar vivendo sempre do mesmo jeito. Deus tinha falado isso comigo, sobre fazer coisas diferentes. Eu fui ver um filme, um desenho de criança, e no desenho de criança estava isso. Eu falei: Senhor, o Senhor não brinca, o Senhor não manda recado não, o Senhor manda direto. Fui num culto, o pastor falou sobre isso. Falei: já entendi, Senhor, pode deixar que eu já entendi. Depois Deus falou mais uma vez, porque a gente às vezes é meio desobediente. E Deus insiste na minha vida e insiste na tua vida. Irmãos, precisamos mudar alguma coisa. Deixa eu falar um negócio para você no nome de Jesus. Deus tem promessas para você. Deus tem planos para você. Deus tem sonhos para você. Deus tem um chamado para você. Deus tem um ministério para você. Deus tem uma obra no reino de Deus para você. E quando eu não cumpro o meu chamado, eu deixo de alcançar outras pessoas. Quando eu não me envolvo no ministério que Deus está mandando eu me envolver, eu deixo de alcançar pessoas. Por exemplo, lá no Ministério de Futebol tem 60 meninos. Se não existisse Ministério de Futebol, aonde estariam esses 60 meninos? Se eu não me convertesse, se o pastor Natan não se convertesse, eu não estaria aqui hoje. Então Deus tem uma responsabilidade sobre a sua vida, e você tem essa responsabilidade também. Meu irmão, se você está vivendo sempre o mesmo plano, a mesma ideia, e não está indo para frente, está na hora de você trocar esse plano. Essa semana eu estava atendendo um jovem, eu estava conversando com ele, e aí eu estava falando assim: meu amigo, você não sabe como eu era, e eu nunca pensei em ser pastor na minha vida. Eu não posso falar assim: ah, ser pastor era meu plano Z. Não, não era nem o Z, não era nada, eu não tinha esse plano. Mas os meus planos eram uns, e os de Deus era outro. E aí deixa eu falar um negócio para você: se você está insistindo num plano, que você já fez tudo o que você tem que fazer, e não está dando certo, meu irmão, está na hora de ir para um plano B, está na hora de mudar. E eu falo uma outra coisa para você: o plano Z de Deus, o plano Z de Deus é melhor que o teu A. Os planos de Deus são sempre melhores que os nossos. A Bíblia vai dizer em Provérbios 16, 3: consagre ao Senhor o que você faz, e os seus planos serão bem-sucedidos. Eu acho interessante, irmãos, a vida de Neemias, o planejamento de Neemias. Ele chega com a face triste diante do rei, e o rei pergunta, e ele fala assim: como não estaria triste se a minha família, a minha cidade está destruída? E quando o rei, ele poderia morrer naquele momento. E quando o rei fala assim: o que você quer que eu faça por você? Ele: eu tenho uma estratégia. Ele orou 4 meses por uma estratégia. Eu queria que você mandasse carta assim, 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 que você desse em ordem para tal, para tal, para tal, para tal. Ele tinha um plano. Imagina se ele não tivesse, ele ia chegar lá onde tinha que levar uma carta do rei, e ele ia ter que voltar. Irmãos, quais são os seus planos? Quais são as suas estratégias? Então, tenha uma estratégia nova. Em segundo lugar, seja uma pessoa excelente. Fala assim comigo: eu preciso ser uma pessoa excelente. A Bíblia vai dizer em Colossenses 3:23: tudo o que fizerem, faça de todo o coração, como para o Senhor e não para os homens. Tudo que você faz é para Jesus. Tudo é tudo. A Bíblia vai dizer em Filipenses 2:5: seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. Versões antigas: que habite em vós o mesmo sentimento que habitava em Cristo Jesus. Irmãos, quando a gente faz as coisas para Jesus, a gente tem que dar o nosso melhor. Não estou falando do âmbito da igreja, estou falando do âmbito da vida. Porque o seu trabalho é para Jesus, amém ou não amém? Você está na padaria comprando um pão, você está honrando o nome de Deus. Você pega um Uber, você está honrando o nome de Deus. Você está praticando um esporte no seu momento de lazer, você está honrando o nome de Deus. Amém ou não amém? Então tudo que um cristão faz é para a glória de Deus e para Jesus. A excelência, irmãos, contagia. E a excelência está nos detalhes. A excelência abençoa as pessoas e honra os céus. Eu nunca vi uma pessoa excelente passar necessidade. Nunca vi. Camarada não tem demérito nenhum nisso, ele pode vender pipoca. Ele vai ser o melhor pipoqueiro e vai estar bombando a pipoca dele. Eu já vi gente botando cobertura de morango na pipoca. Eu já vi gente botando cobertura de chocolate. O pessoal tem que inventar alguma coisa. Eu já vi gente vendendo pipoca com sorvete. Não sei se é bom, nunca comi.
Não sei se você comeu, mas o camarada teve uma ideia, ele buscava a excelência. Eu lembro, quando eu trabalhava na Microlins, no Largo do Machado, tinha um camarada lá que ele vendia churros, irmãos. Os churros do camarada dava volta no quarteirão. Uma boa parte do meu salário era naquele cara dos churros. Porque eu ia comprando, ele sabia que eu trabalhava, eu ia comprando fiado. No final do mês, um galinha era no cara dos churros. Os churros dele, eu não sei te dizer, até hoje eu não comi um churros melhor do que aquele cara. E ele falava assim, é porque eu faço com amor. Eu falei, ah, tá muito programa de televisão, comercial, o segredo está nas mãos, beleza. Ele não falou o segredo dele. Irmão, seja o melhor. Hoje em dia, às vezes, alguém vem falar, pastor, você tem alguém para indicar para minha empresa? Isso é um negócio meio perigoso. Sabe qual é? O que o pessoal fala? Fala assim, pastor, hoje a gente está precisando de mão de obra qualificada. A gente quase não tem mão de obra qualificada. Quando eu olho para a Bíblia, irmãos, a Bíblia vai dizer em Gênesis 39, 6, que José, ele cuidava de tudo da casa de Potifar. Ele cuidava de tudo e Potifar só cuidava da sua comida. A Bíblia vai dizer, quando José estava na prisão, que o carcereiro deixava tudo nas mãos de José. A Bíblia vai dizer sobre a vida de Davi, que ele tinha habilidade em tudo o que ele fazia. Por exemplo, quando Saul iniciou o projeto de matar Davi, ele teve uma ideia. Falou para Davi assim, Davi, você vai ter minha filha em casamento se você pegar 100 prepúcios dos filisteus. Davi, ótima ideia. Olha só, o excelente pega uma furada e transforma em algo bom. Teu chefe vai pegar a coisa mais difícil no trabalho e vai te dar. Aí você vai pegar aquela coisa difícil e você vai criar daquela dificuldade uma oportunidade. Aí, irmãos, Davi vai lá, pega 200. Ele faz além do que pedem para ele. A Bíblia vai dizer em Jeremias 48, 10, maldito o homem que faz com negligência o trabalho do Senhor. Irmãos, se você quer viver uma vida abundante, você tem que ser uma pessoa excelente. Seu chefe tem que confiar em você. No reino de Deus, você tem que dar o seu melhor. O meu melhor não é igual ao melhor do pastor Delaney. O meu melhor não é igual ao melhor do pastor. Cada um tem o seu melhor. Mas eu quero deitar minha cabeça no travesseiro e saber que eu estou dando o meu melhor. Irmãos, para a gente ser uma pessoa excelente, a gente tem que cumprir horários. Horário revela caráter. Te contar uma. Machuquei o pé esquerdo devido a muita habilidade que Deus me deu para a glória dele no futebol, então me quebraram. Então eu estou fazendo fisioterapia e o amigo estava me contando lá uma situação. Ele estava viajando e aí a empresa contratou um camarada para buscar ele 8 horas. O camarada chegou 9:30. E aí ele perdeu o voo, a empresa teve que pagar o voo e mais uma hospedagem no hotel. Aí sabe qual foi a desculpa do camarada? Não é que eu estava no culto. Então por que ele pegou aquela corrida? Irmãos, com todo amor e todo carinho, a gente tem que parar de espiritualizar os nossos erros. Eu vou repetir no nome de Jesus. Nós temos que parar de espiritualizar os nossos erros. Era para você pegar 8 horas da manhã no trabalho, você acorda meio dia e fala assim, foi Deus que quis. Negativo. Você que dormiu até tarde vendo Netflix. Você que fez alguma coisa até tarde. Então, uma outra coisa. Para sermos excelentes, precisamos ter palavra. Irmãos, se você fala que vai fazer, faça no nome de Jesus. Tem muitos pais que perdem os filhos nessa aí. Ah não, eu vou te dar. Não dá. Criança tem memória boa. Irmãos, eu tenho uma memória boa. Quando alguém fala assim para mim, eu vou fazer isso para você, e não faz, eu fico chateado. Eu fico. Porque eu sou daquele tipo de pessoa assim, eu prefiro que não fale e faça, do que fala e não faz. Então seja uma pessoa excelente, no nome de Jesus, amém? Terceiro lugar, para eu ter uma vida em abundância, eu preciso ter vida com Deus. Fala assim, eu preciso ter vida com Deus.
Então, fazer as coisas diferentes, ser excelente, ter vida com Deus. Irmãos, quando eu olho para a Bíblia, quando eu leio a história de Enoque, que está lá em Gênesis 5:22, eu te pergunto, e eu me pergunto, o que que Enoque fez de extraordinário na Bíblia? Nada. Nada. Enoque não fez uma ação top como Noé fez. Noé fez um negócio assim, de respeito, construiu uma arca que não afundou. Foi um negócio de excelência. Quando eu olho para outros homens, tem coisas que os camaradas fizeram que eu fico assim, de bobeira. Agora, Enoque, ele não fez nada. Ele não criou um ministério, ele não ganhou gente para Jesus, ele fez a coisa mais importante, que era andar com Deus. Ele simplesmente andou com Deus e Deus o tomou para si. Teve um momento da vida de Moisés, que Deus mandou Moisés ir sem a presença dele. E Moisés falou, Senhor, eu não vou sair daqui se o Senhor não for comigo. Quando a gente olha para a Bíblia, tem uma passagem em Marcos 5:24, quando Jairo apresenta o seu pedido desesperado pela sua filha. O início do versículo 24, no capítulo 5 do livro de Marcos, chama muito a minha atenção. Simples, Jesus foi com ele. Irmãos, Jesus tem estado conosco. Jesus tem ido nos meus projetos, ou melhor, eu tenho ido nos projetos de Jesus. É interessante, porque Enoque não fez muita coisa não. A gente precisa ter Bíblia na nossa vida, irmãos. Eu fiquei sabendo de uma pesquisa que me chocou. 84% dos cristãos nunca leram a Bíblia toda. E a Bíblia diz que a gente erra por falta de conhecimento. Irmãos, eu fiquei, não é possível. A Bíblia vai dizer em 1 Pedro 3,15, para a gente estar apto para falar da razão da nossa esperança. Nós precisamos da palavra de Deus. Sem Bíblia, sem igreja. Sem Bíblia, sem adoração. Sem Bíblia, sem intimidade com Deus. Aí quando eu olho para a Bíblia vai dizer em Esdras 7,6 e 7,10, que Esdras conhecia muito bem a Bíblia. Esdras 7,10, ele se dedicou ao estudo da lei do Senhor, a praticar e ensinar os seus decretos e mandamentos. A Bíblia vai dizer em Salmo 119, 97, como amo a tua lei. Então, irmãos, nós precisamos amar a palavra de Deus. Olha o que a Bíblia vai dizer em Salmo 119, versículo 72. Para mim, vale mais a lei que decretastes do que milhares de peças de prata e ouro. Eu te pergunto, o que vale mais para nós hoje? Irmãos, trabalhar é uma bênção. A Bíblia vai dizer que quem não trabalhe, que não coma. A Bíblia vai dizer que o trabalho enobrece o homem. Mas irmãos, a gente às vezes investe 12 horas trabalhando, 15 horas trabalhando, mas a gente não investe 15 minutos lendo a palavra de Deus. Se você quer ter uma vida em abundância, leia a palavra, mergulhe na palavra. E não é falta de tempo, não é. Irmãos, vamos ser sinceros, é falta de prioridade. Você quer ver, irmãos? Começou o tal do Big Brother. Desculpa falar, com todo amor e carinho, programa de fofoqueiro. Se você está vendo, não fique chateado comigo. Mas é. Sabe por que é? Porque a gente está vendo a vida dos outros o tempo todo. E se bobear, tem gente que ainda paga para ver. Irmãos, a gente fica lá, vendo, e Bíblia, se você está vendo, eu te dou um conselho no nome de Jesus, pare de ver, use esse tempo para manusear as Escrituras Sagradas. Eu creio que sairá de lá uma pessoa mais relevante no nome de Jesus. Uma outra coisa que eu preciso ter, irmãos, eu preciso ter uma vida de oração. Mateus 4:23 vai dizer que Jesus, ele orava sozinho. Mateus 21:13 vai dizer que Jesus falou que a casa dele seria uma casa de oração. Daniel 6:10 vai dizer que Daniel orava 3 vezes ao dia. Irmãos, nós precisamos orar.
Uma outra pesquisa mostra que os cristãos atuais oram no máximo 5 minutos. Irmãos, quando eu vejo algumas coisas na Bíblia, eu fico assim, meu Deus. Deixa eu te contar uma experiência. Eu devia ter 20 anos, eu acho que eu estava no segundo ano do seminário. Eu morava no Vila Florença, em Vila da Penha. Estava eu e um amigo conversando, ele é crente, ele dava aula na EBD, era um grande amigo, inclusive foi meu padrinho de casamento. Ele é da igreja de Vila da Penha. E aí a gente estava trocando uma ideia, e quando a gente se via, era ideia assim, era 3-4 horas de conversa, um grande amigo mesmo. A gente estudou junto, jogava bola junto. Aí um dia a gente está conversando de Deus no prédio, lá embaixo, num prédio, trocando uma ideia. A gente falando de Deus, falando de Deus, falando de Deus. E passa um camarada que era muçulmano. Ele passa, ele vai comprar um negócio e ele volta. Quando ele volta, ele vira para a gente e fala assim: por que que vocês estão falando de Deus assim, num lugar público? Primeiro que eu tomei um susto quando estava esperando nada. E ele falou: que liberdade vocês têm? E ele pensou que a gente não sabia nada da Bíblia, porque a gente era novo. E ele começou a falar: como é que você prova isso, isso, isso? E a gente, Bíblia nele, Bíblia nele, Bíblia nele. Ele é o Corão na gente, na gente, na gente. A gente tem Bíblia nele, Bíblia nele. E começou, irmãos, ficou ali um duelo de Bíblia e o Corão. O negócio foi, demorou 2 horas. E a gente conversando, tal. Falei, meu Deus, esse cara vai me matar, sei lá o que vai acontecer. E aí ele falou um negócio lá assim. Aí ele foi falando e eu falei assim: meu amigo, eu já percebi que nem eu vou te convencer, nem você vai me convencer. Eu já estou com fome por essa conversa toda. Vamos fazer o seguinte: eu vou orar para o meu Deus e você vai orar para o seu Deus. Vamos ver quem vai converter o outro. Até hoje eu não me converti. Não sei se ele se converteu. Aí ele falou assim: tudo bem, mas eu oro 17 vezes por dia. Falei, meu Deus! Irmão, naquele dia eu tentei orar o máximo que eu podia. Eu consegui orar 9 vezes. Falei, Senhor, estou atrás dele. Aí Deus ministrou meu coração. Ele ora 17 vezes a um Deus morto. Você pode orar uma vez com qualidade ao Deus vivo. Irmãos, quando a gente está orando, a gente está falando com Deus vivo. Sabe o que, é que ele era? Ele era presidente islâmico do Rio de Janeiro. Imagina se a gente fosse fraco na Bíblia, se a gente não soubesse nada na Bíblia. Ele ia destruir a gente. Ele falou um negócio lá meio difícil, que eu até perguntei para o meu professor no seminário no dia seguinte. Irmãos, temos que ter uma vida de oração e jejum. Temos que jejuar, irmãos. A Bíblia vai dizer que o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Mortificar a nossa carne, tirar os nossos desejos. A Bíblia vai dizer que tem demônios que só saem com jejum e oração. E uma coisa que eu aprendo no jejum: quando eu jejuo, eu fico mais sensível à vontade de Deus. Isso é muito claro, irmãos. Isso é uma prática que, toda vez que você quiser uma resposta de Deus, se jejuar, você vai estar mais sensível, mais inclinado. Sabe qual é o maior presente que você pode se dar nesse ano? É você ter uma vida com Deus. Irmãos, esse é o maior presente. Estava em casa hoje, depois daqui da igreja, estava almoçando, e a gente estava vendo The Voice Kids. E aí é interessante que o pessoal fica de costa para o pessoal que está cantando e tal, e aí tu fica numa agonia por causa das crianças, aquelas fofuras todas. Tu fica assim: vira essa cadeira no nome de Jesus. Teve um lá que chorou que a cadeira não virou, irmãos. Deu uma pena dele. Falei, se eu estivesse lá, eu apertava aquele botão para o garoto não chorar, porque eu sonho essa coisa toda. Irmãos, Deus já está virado para nós, Deus está virado para a minha oração, Deus não está de costas para você, Deus está atento à sua oração, mas às vezes, nós é que viramos de costas para Deus. Então, no nome de Jesus, vamos estar virado para Deus, porque Ele já está virado para nós. Quarto e penúltimo lugar: quando eu tenho uma vida com Deus, eu vou ter sempre a perspectiva do sobrenatural. Irmãos, não tem como ter uma vida abundante em Cristo Jesus sem ter a perspectiva do sobrenatural. Você acredita que Deus pode fazer milagres na sua vida? Você acredita que você é um milagre de Deus? Amém ou não amém?
Irmãos, o pastor Isaac pregou um pouco quarta-feira sobre milagre, e eu já estava com esse tópico na minha mente, falar sobre o sobrenatural. Deus vai fazer você ser um milagre, para você viver outros milagres. Se a gente não acreditar em milagre, a gente precisa repensar a nossa fé. Por exemplo, se eu não acreditar que Jesus morreu, ressuscitou o terceiro dia, e vai voltar para buscar a sua igreja, o Filho do Homem vai descer com poder e glória sobre as nuvens para buscar o seu povo, eu tenho que rever a minha fé. A Bíblia vai dizer em 1 Coríntios 15, que se eu não acredito que Jesus morreu e ressuscitou, é inútil a minha fé. Irmãos, se eu não acredito que Jesus pode ressuscitar pessoas, então a Bíblia está errada, porque Jesus ressuscitou várias pessoas. Não, pastor, só no passado. Só no passado não, irmãos. Jesus é o mesmo ontem, hoje e sempre. Se Jesus quiser ressuscitar alguém hoje, para a glória dele, ele pode. Ah, pastor, não acredito. Eu acredito, irmãos. É mais fácil ressuscitar alguém ou abrir o mar? Então, qual o milagre que você precisa? Se for para a glória de Deus e da vontade de Deus, vai acontecer. Deus move os céus e move a terra para abençoar o seu povo, irmão. Eu acredito. Estava conversando com o pastor Leonardo, e aí ele falou algo interessante. Eu falei com ele quarta-feira, eu falei: pastor, o senhor acredita que se Deus quiser, ele pode ressuscitar alguém? Aí o pastor Leonardo falou assim para mim: pastor William, teve uma vez que alguém falou assim lá no seminário, eu não acredito que o peixe engoliu Jonas. Aí um professor falou assim, e ele também concordou com o professor: meu irmão, Deus é tão poderoso, que até Jonas podia engolir o peixe. Tamanho o poder de Deus. Irmãos, eu acredito. A Bíblia vai dizer em Lucas 1,37, pois nada é impossível para Deus. Você acredita que seu marido pode se converter? Eu acredito. Você acredita que sua mãe pode se converter? Eu acredito. Você acredita que o seu filho pode se converter? Eu acredito. Você acredita que aquela pessoa problemática da sua família pode se converter? Eu acredito, porque o Evangelho, Jesus, Saulo se converteu, irmãos. Jesus foi ao seu encontro como fora de tempo, e pregou para Saulo, e ele se converteu. Eu acredito, amém ou não amém? Nada é impossível para Deus. Pastor, estou querendo ter filho, meu ventre está seco. Deus pode dar vida no teu ventre, irmãos. Deus pode. Pastor, eu quero ter filho, não estou conseguindo. Se for da vontade de Deus, com uma palavra somente, Deus pode dar vida. A Bíblia vai dizer em Romanos 4,17, Deus chama a existência coisas que não existem, como se já existisse. Abra sua Bíblia comigo em Mateus 11:4-6. Mateus 11, nós vamos ler do versículo 4 ao 6, amém? Foi aí? Então vamos ler. Jesus respondeu: voltem e anunciem a João o que vocês estão ouvindo e vendo. Os cegos veem, os aleijados andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem. Olha aí, ó. Os mortos são o quê? Então, meu irmão, se você não acredita, tem que rasgar a Bíblia. E as boas novas são pregadas aos pobres. E feliz aquele que não se escandaliza por minha. Eu vou te dar um tempo para você abaixar sua cabeça agora e orar por um milagre, no nome de Jesus. Abaixe sua cabeça, feche seus olhos, e eu queria que você orasse agora por um milagre que só Jesus pode fazer na sua vida. Em nome de Jesus, amém. Amém, irmãos? Você crê nisso? Último lugar, se você quer viver uma vida em abundância, seja servo. Fala assim: eu preciso ser servo. Irmãos, servir a Jesus é muito bom. E aí, quando a gente é servo, nós somos escravos. Quando nós somos escravos,
nós não temos escolhas. Às vezes, irmãos, a gente está escolhendo muito as coisas. Às vezes nós estamos questionando muito a Deus. Às vezes nós estamos perguntando muito o porquê das coisas. E Deus está mandando você fazer e você não faz. Até quando, irmãos? Está na hora de você ser servo. Parar de dar desculpa. Um escravo reconhece o seu senhor. Quando o senhor fala, o escravo ouve, obedece e pratica o que foi pedido. Mas hoje também nós não queremos servir pessoas, nós queremos servir máquinas. É mais fácil trabalhar com máquina, é mais fácil a tecnologia, máquina não tem vontade, a não ser quando o computador emperra e tu dá uma bicudinha nele lá. Irmãos, sirva, abençoe pessoas, se relacione. Hoje em dia é raro alguém dar um abraço, eu não, eu gosto de abraço, irmãos. Abraço grátis, gosto de abraçar. O irmão, às vezes o irmão vem falar, todo meio, dá um abraço aqui, meu irmão, no nome de Jesus. Eu gosto de abraçar, olhar no olho, apertar a mão. Hoje em dia as pessoas não vivem isso, não. Chega às vezes um adolescente para cá para a igreja, um menino vem, todo frio, não vem, nunca vi um moleque na minha vida. Vem cá, dá um abraço, rapaz, a gente vai caminhar junto. Já chama um líder, fala, acontece. Não, meu irmão, vamos sair de tecnologia, vamos viver a vida como ela é. Por exemplo, meus gatos na internet, por exemplo, tudo hipocrisia dos meus gatos, teologia dos meus gatos é essa, na internet só tem foto bonita, os dois se lamendo, fora daquilo agora eles estão com a mania de brigar, você acredita? Estão brigando direto, eu não sei o que está acontecendo, estou perdendo a paciência com eles. Irmãos, a gente tem que sair das redes e estar junto um com o outro. Tem gente que às vezes está numa mesa e não sai do telefone. A gente precisa servir, servir na causa de Deus. Aonde você vai servir nesse ano, irmãos? Hoje de manhã a Tati fez uma pergunta que eu achei interessante. Ela falou, quem está envolvido no ministério? Eu te pergunto, quem está envolvido no ministério? Levanta a mão. Olha de levantar, meu irmão. Fazer aqui uma contagem, irmãos. Nem a metade da igreja levantou a mão. Hoje, aqui, agora, fiz aqui uma conta rápida, nem a metade da igreja levantou a mão. Irmão, se a nossa igreja está avançando, se a nossa igreja está abençoando, se a nossa igreja está ganhando um monte de gente para Jesus, imagina se todo mundo trabalhasse para Jesus. Meu irmão, o Rio de Janeiro ia ficar pequeno, esses inferninhos aqui na Padre José iam fechar todinho, porque a gente ia alcançar esse povo para Jesus. Meu irmão, sirva a Jesus no nome de Jesus. Hoje em dia, para servir, a gente tem que ter humildade. A gente tem que entender que tem uma liderança. E hoje em dia as pessoas não querem saber disso não. Se não for do meu jeito, eu saio. A gente tem que entender que tem uma visão, tem uma direção. Por exemplo, esse tema mesmo, Vida Abundante de Cristo. Acho que a Tati botou para o culto, aí o pastor gostou da ideia, e o pastor falou que ia ser o tema do ano. Pastor João. Está todo mundo caminhando nele. Aí o pastor João pediu para fazer um slide para todo mundo pregar no mesmo slide. Está todo mundo caminhando do mesmo jeito. Ah, mas eu não concordo com o tema. Ah, mas eu não concordo. Tanto tema, tem que ter um tema, meu irmão. Nunca um tema vai agradar a todos. Aí a gente tem que ter humildade, tal. Lembrar que Jesus era humilde. Mas não, irmão, a gente quer arrasar em tudo. Você quer fazer um 15 anos top, aí fica endividado 5 anos, não é isso? Às vezes não tem nem comer em casa, mas o 15 anos para arrasar tem que acontecer, e vai falar para a menina que não vai ter, da crise, é doideira. Quer fazer um casamento, meu irmão, bombástico, o pessoal vai comer e ainda vai falar mal da tua comida, é, quer fazer, em vez de fazer um casamento bombástico, vai viajar. Entre um casamento bombástico e uma lua de mel abençoada, vá para a lua de mel abençoada, curtir com seu marido, com a sua esposa, mas não, é tudo bombástico, o meu carro tem que bombar, se meu carro não bombar, não presta. Não, meu irmão, Jesus entrou em Jerusalém com um jumentinho. Irmãos,
eu vejo a apresentação, não estou falando para você ter coisa ruim não, amém? Você entendeu o que eu falei, né? Ter carro bom é ótimo, tenha o melhor que você puder, mas não faça coisas que estão além da sua, do seu alcance. Mas eu fico vendo essas apresentações de jogador de futebol, fogos, esse negócio todo. Imagino como seria de Jesus. Jesus já... É assim que faz para jumento? Para cavalo é, para jumento eu não sei. Nunca andei jumento. Jesus veio com o jumentinho ainda emprestado. Não, de cavalo eu sei que lá em Rodilândia eu andava de cavalo. Irmãos, emprestado. Vamos servir no nome de Jesus, amém ou não amém? Irmãos, eu estava num culto e um pastor falou de uma experiência dele, que ele estava num culto na África. E ele falou que era algo muito legal, algo lindo. E os africanos cantam, a gente já viu vídeos, né, do pessoal ofertando, uma alegria, e ele falou assim, talvez essa alegria contagiante no culto seja porque eles não têm nenhuma perspectiva e expectativa na terra, que eles estão totalmente voltados para a expectativa do céu, do que é eterno. Às vezes a gente está tão envolvido nas coisas da terra que a gente esquece das expectativas e da perspectiva do que é do céu. Que nesse ano nós possamos olhar para as coisas eternas e servir ao Senhor nas coisas do céu, no nome de Jesus. Quero convidar a banda para chegar aqui na frente. Vamos recapitular rapidinho? Tem como passar aí na frente? Primeiro lugar, segundo, terceiro, quarto e quinto? Me ajuda aí. Primeiro lugar, vamos lá? Segundo, por favor. Vai. Terceiro, vai. Tenha. Aí, Bíblia, oração, jejum. Pá, quarto. Tenha sempre a perspectiva do sobrenatural. E último lugar, seja certo. Irmãos, eu quero encerrar te contando uma história que me impactou muito nessas férias. Nós estávamos em Maceió, e de Maceió nós fomos para Recife. Viajamos 3 horas e meia, mais ou menos. E aí, quando a gente chegou lá, teve um dia, a Viviana trabalhou 5 ou 6 anos na Junta de Missões Mundiais. E aí, um camarada viu no Instagram que a gente estava lá, um pastor, que era da Junta e tal, e mandou uma mensagem para ela, ô Vivi, você está aqui, coisa boa, vamos jantar lá em casa, fazer alguma coisa, traz seu marido. Aí ela falou assim, pastor, primeiro eu preciso ver, né, a gente está de férias e tal. Irmã, mas tem um casal de amigos que está com a gente. Aí eu falei, Vivian, o pastor é benço, tá? Ele é legal. Não, ele é legal, então nós fomos. Comida de graça, né, irmãos? Não vamos jogar fora. Ainda estava no finalzinho da viagem, o dinheiro já estava apertado, boca livre, louvado seja Deus. E aí nós fomos. Irmãos, a gente estava lá e tal, e ele foi dando dicas das praias. Você está rindo, é verdade. E ele estava dando dicas das praias e tal. E ele falou assim, ó, tem uma praia que vocês não têm que entrar lá, que é a praia lá que tem tubarão mesmo. Não tinha, mas como fizeram uma empresa lá perto, agora os tubarões, não, como não tem comida perto lá onde é a empresa, eles vão para ali onde o pessoal toma banho e tal. Só que ele falou assim, pastor, tem várias placas avisando, tem tubarão, não entra na água. Pastor, mas não é uma ou outra não, são várias. E nesse ano de 2020 já morreu uma pessoa lá. E assim, tem hora que a pessoa não morre, mas perde uma perna. Tem hora que a pessoa não morre, mas perde um braço. Você está entendendo? Irmãos, tem uma placa, várias placas. Não tome banho, perigo. Tubarão. Sabe o que eu aprendi com essa história? Primeiro, nunca entre numa placa que tem escrito tubarão. Segundo, é importante. E o segundo, irmãos, por que que nós somos tão desobedientes ao ponto de colocar às vezes até a nossa vida em risco? Quantas coisas que Deus fala para você assim, não faz, e você vai lá e faz. Eu queria te convidar você a baixar sua cabeça, a fechar os seus olhos. Antes da gente cantar, eu quero fazer um apelo. Talvez você entrou em algumas áreas que Deus falou para você não entrar. Talvez essa é a noite, e eu acredito pelo poder do Evangelho, que você quer voltar para Jesus, você quer
ter um encontro com Jesus. Talvez hoje seja o dia da sua conversão. Se tem alguém nessa noite que quer entregar sua vida para Jesus, ou voltar para Jesus, eu quero te convidar a levantar uma de suas mãos no nome de Jesus. Se Deus falou o seu coração, se esse é o seu caso, hoje é o dia que Deus pode mudar a sua história. Hoje é o dia que Deus pode mudar o seu futuro. Tudo começa quando a gente entrega a nossa vida para Jesus. Se Deus falou o seu coração, eu queria que você levantasse uma de suas mãos. Se você está afastado e quer voltar para Jesus, eu queria te convidar a levantar uma de suas mãos. E o segundo apelo, irmãos, eu queria desafiar você a servir no reino de Deus. A gente vai começar a cantar já já, e eu queria te desafiar você se envolver no reino de Deus. Talvez você não está tão envolvido assim, mas esse é o ano que você vai se envolver. Se esse é o seu caso, eu quero te convidar a ficar de pé no nome de Jesus, com ousadia, na autoridade de Jesus. Se esse é o seu caso, pastor, eu quero servir ao Senhor no ano de 2020, eu quero te convidar a ficar de pé no nome de Jesus. Deus te abençoe. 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 Se esse é o seu caso, pastor, eu preciso servir mais. Deus te abençoe. Eu quero te convidar a ficar de pé. Deus abençoe. Vamos orar, depois nós vamos cantar, todos fiquem de pé depois. Senhor, muito obrigado que essa palavra venha penetrar os nossos corações, que esse venha a ser o melhor ano da nossa vida, venha a ser o melhor ano da nossa história. Eu creio que nós podemos viver a vida abundante que Cristo nos oferece, que o teu nome seja glorificado, que o teu nome seja exaltado, que nós não possamos, Senhor, entrar em lugares que o Senhor não quer que nós entremos. Em nome de Jesus, amém. Fica de pé, vamos cantar. Floresça.
Precisamos da tua presença, Senhor. Nós precisamos mais de ti, nos dedicarmos mais à tua palavra, servir ao Senhor, para que possamos ter uma vida abundante no Senhor. Pai, nós queremos lhe pedir mais uma vez que o Senhor nos tome pela mão, que o Senhor nos guie em passos verdejantes e que em momento nenhum o Senhor nos deixe só. Senhor, toma o nosso coração, toma a nossa vida, Pai. E que o Senhor, ó Pai, venha ser a cada dia nos fazer mais que vencedores. No nome de Jesus, amém e amém. Que Deus abençoe a sua vida. Vão na paz do Senhor. Meu pastor não vai.